noite. Começou muito arrastão, correria aqui no sítio histórico de Olinda, na Prudente de Moraes. Muita gente com garrafa de vidro na mão, garrafa de cerveja na mão, camisa de torcida organizada. Começou a correria por aqui, a polícia chegou. Um dos jovens que participavam do tumulto entrou no consulado do Uruguai e policiais pularam o muro atrás dele e já tiveram pelo menos uns 3 tumultos por aqui. Thank you.